rosas de diferentes cores, tamanhos e cheiros. Nesta fazenda, localizada a 1 hora da capital queniana, Nairobi, há mais de 40 variedades da flor. Esta, por exemplo, está quase pronta para ser colhida. No total, 130 milhões de rosas daqui vão ser exportadas para o mundo todo este ano. Mas por causa da crise financeira, as vendas para a Europa Ocidental caíram 15% no último trimestre do ano passado. Quando há recessão na Europa, é muito simples. Em vez de comprar um buquê de flores, as pessoas preferem 1 quilo de carne, o que é compreensível. Mas a crise fez com que os fazendeiros tomassem algumas medidas para cortar custos, como reaproveitar a água da chuva, usar biogás para processar resíduos da floricultura e encontrar novas soluções para reduzir o uso de produtos químicos caros. Existe um spray químico para controlar pragas, como os ácaros, sem danificar as flores, mas é muito caro. Então optamos por usar um inseto predador nas estufas e assim eliminamos o uso de produtos químicos. No Quênia, 90 mil pessoas trabalham em fazendas de flores. A atividade injetou cerca de 550 milhões de dólares na economia do país, ficando atrás apenas do turismo e da produção de chá. O negócio das rosas ainda sobreviveu às nuvens de cinzas vulcânicas em 2010, que fechou aeroportos em toda a Europa. What the ash cloud did then is it made... A nuvem de cinzas fez com que os compradores procurassem outras alternativas para as flores deles. E foi assim que nossas exportações, até para o Japão, cresceram desde 2010. Com o surgimento de novos mercados, a indústria não fica mais tão dependente da estabilidade econômica da Europa. E como Quênia tem um clima perfeito para a produção de rosas, tudo indica que os negócios vão continuar a florescer.